Olá, espero que todos estejam bem. Olha o pessoal da produção aí, ó, do programa, colocando o Universo Acadêmico no ar no canal 15 da NET Santa Maria, dando um tchau também pro pessoal, né? Não só no canal 15 da NET Santa Maria, mas também no youtube.com/UFNTV. Volta pro estúdio, Márcio Santos, porque aqui eu estou com a dupla de cinegrafistas da Universidade Franciscana da TV, né? Da UFNTV, 19 de maio de 2022, aniversário da UFNTV há 14 anos pelo canal 15 da NET Santa Maria, pelo youtube.com/UFNTV e pelo site ufn.edu.br, também pelas nossas redes sociais, é por aqui que a comunidade assiste ao que a Universidade Franciscana produz. A UFNTV compartilha e leva a multiplicação do conhecimento às pessoas. Bom, então, para celebrar esta semana de comemoração, o intervalo musical da UFN foi em homenagem à aniversariante. No conjunto 3 da UFN pela manhã e no conjunto 1 à tarde, houve uma confraternização entre a nossa equipe e as pessoas que fazem a existência da UFN-TV. Professores, alunos e também colaboradores da Universidade Franciscana. Bom, neste intervalo musical, teve algodão doce para o pessoal adoçar o clima, e música, para aquecer também uma quinta-feira fria por conta do outono gelado e com cara de inverno, né? Olha só, para quem ainda não conhece, nós vamos apresentar a nossa programação agora. Quem já conhece, está convidado também. Afinal, algumas atrações mudaram de horário. Seja bem-vindo à UFN-TV. A vida é cheia de histórias e contá-las é a nossa missão. A UFN-TV mostra a construção do futuro por meio da educação, da ciência, da dedicação e do trabalho de quem faz parte da Universidade Franciscana. As atividades de ensino, pesquisa e extensão estão no Universo Acadêmico. Toda segunda e quinta-feira, temas importantes, bastidores e resultados de grandes trabalhos acadêmicos. E, claro, o contato da UFN com a comunidade. A semana também começa cheia de informação no Saúde em Foco. As professoras do mestrado profissional em saúde materno-infantil aprofundam discussões para a saúde das famílias. Nas terças, os alunos de jornalismo e publicidade e propaganda provocam reflexões sobre arte e cultura. É o Provocarte, produzido pelo Lab 6. O tema é direito, entra na sua telinha todas as quartas. É um mundo jurídico mais claro e acessível a todos. Na quinta-feira, é a vez do programa mais gostoso do canal. É o Coma Bem, cheio de cuidado e sabor. Uma união entre os cursos de nutrição e jornalismo. O fim de semana chega sempre com uma história inspiradora no Mulheres em Cena. Um bate-papo sobre o protagonismo feminino. Domingo é o dia de refletirmos sobre vida e espiritualidade. Palavras que acolhem e motivam chegam pelo Minutos de Sabedoria. Por trás das câmeras, uma equipe comprometida para levar até você a melhor imagem e a melhor edição. 12 horas de programação todos os dias no canal 15 da NET Santa Maria e a qualquer hora no youtube.com/UFNTV. No Facebook e Instagram, você acompanha as chamadas e reportagens para não perder nenhum detalhe. Vem com a gente na UFN-TV. Recado dado, hein? 19 de maio é também o Dia do Estudante de Direito, então é claro que a UFN-TV aproveitaria esta data para conhecer mais sobre o curso de Direito e também apresentar quais as expectativas dos acadêmicos sobre uma das graduações com mais de 2 décadas na Universidade Franciscana. Morava muito perto do outro conjunto, então passava todos os dias por lá, via um monte de gente com mochilinha e falava, ah, um dia vai ser eu. Quando eu vim fazer minha matrícula aqui, eu fui apresentada ao Salão do Júri, que é uma estrutura incrível, e já fiquei fascinada, meu olhinho brilhou, assim. O curso de Direito da Universidade Franciscana realiza sonhos, desperta emoções e constrói conhecimento há 23 anos. O Lucas e a Tatiane estão no terceiro semestre. Ainda vão debater no Salão do Júri, estagiar no Núcleo de Práticas Jurídicas e vivenciar sobre direito do consumidor no PROCON,
que em Santa Maria é mantido por um convênio entre Prefeitura e UFN. Nós temos alunos sediados em vários setores da sociedade, em empresas, em escritórios de advocacia, no próprio Poder Judiciário, no Ministério Público, mas nós também temos alunos trabalhando dentro da estrutura do curso de Direito da Universidade Franciscana, onde nós fizemos os atendimentos então aos nossos assistidos. Salas de aula tecnológicas, laboratórios de informática, auditórios, espaços de coworking, salas de estudo e pesquisa, biblioteca física e virtual, uma estrutura completa de ensino e aprendizagem. É uma estrutura inigualável, não tenho o que comentar, além dos professores, a gente tem professores excelentes, renomados em inúmeras áreas, então a gente tem gosto por aprender com eles. Eu tive uma melhora desde que eu entrei na instituição, até como pessoa, sabe? A infraestrutura que eles dão, os professores são todos assim atenciosos, as aulas que eles dão, eles se preocupam se a gente está entendendo mesmo, sabe? Nós temos advogados, nós temos juízes, nós temos promotores, nós temos professores pesquisadores, nós temos um grupo, então, bastante experiente. E grande parte desse grupo é formado por egressos. O curso de Direito da UFN é conceito 5, o máximo na avaliação do MEC, e tem o selo de qualidade da Ordem dos Advogados do Brasil. Recebeu o selo OAB Recomenda por duas vezes. Nós temos um aluno proativo, um aluno participativo, um aluno que interage muito em sala de aula. Eu acho que realmente esse é o segredo do sucesso. No programa O Tema é Direito, exibido pela UFN TV, o conhecimento é socializado. Toda semana, uma temática para aproximar a comunidade do mundo jurídico. E sobre o futuro... Essa vontade de estar sempre atualizado da instituição, sabe? Eu acho que é isso que vai fazer eu ser um profissional diferenciado no futuro, sabe? É isso que vai levar a minha estabilidade financeira, estabilidade emocional, que é o mais importante, né? E gostar tanto do curso que eu escolhi. Com certeza a gente sai preparado daqui. Ah, e serve de inspiração para as outras graduações também, né? Olha só, ter acesso à saúde é um direito de todos. Está lá no artigo 196 da nossa Constituição. Mas a gente sabe que, infelizmente, nem sempre é assim. Bom, e aí qualquer ação, independentemente da abrangência que tenha, precisa ser mostrada e multiplicada à população. Foi exatamente isso que uma parceria do curso de odontologia da UFN e a Defensoria Pública fez em Santa Maria. É com uma turma que aprende desde cedo o quanto é importante promover saúde que eles ensinaram essa lição bem importante de cidadania. A odontologia não é só lá dentro do consultório, ela é além disso. Parceria entre o curso de odontologia da Universidade Franciscana e a Defensoria Pública. O objetivo? Promover saúde. Eu acho que o mais importante dessa união, dessa parceria, né, é a gente poder entregar para os assistidos da Defensoria Pública um pouquinho de promoção de saúde. Eles têm o direito à saúde básica, né, e às vezes eles não têm o acesso. A ação Sorrindo com a DPE possibilitou o acesso à saúde bucal das crianças assistidas pela Defensoria Pública da cidade. Além disso, também teve o objetivo de orientar e conscientizar as famílias sobre a importância de cuidar do sorriso desde a infância. A gente sabe que as pessoas que a gente atende têm muitas carências e dificuldades, dentre elas, né, o atendimento odontológico, que é uma questão bastante particular e que envolve custos. As crianças tiveram avaliações da saúde bucal e receberam kits de higiene. Uma parceria com a Secretaria de Saúde possibilitou que os pequenos tivessem instruções de higiene e cuidados. Até a Mulher Maravilha apareceu na ação. Veste a camisa mesmo, né? Entra na onda mesmo, para eles se sentirem à vontade para a gente fazer o que a gente sabe de melhor. Vai ajudar eu melhorar assim de dente, não ficar amarelo, não ficar preto, não cair e para comer melhor. Três ligas acadêmicas da UFN também trabalharam em conjunto na ação.
A Liga de Odontopediatria, de Saúde Coletiva e Epidemiologia e de Dentística. Nós não formamos só um profissional com perfil técnico-científico, e sim com perfil humanista e também voltado para o cuidado social, né? Então, o aluno tendo o protagonismo, que hoje a gente está assistindo, um protagonismo discente, né? Onde tudo partiu do diretório, das ligas acadêmicas do curso de odontologia, e fazer com que o aluno entenda a importância de uma ação social a crianças que não têm o acesso, têm direito, mas não têm o acesso. Né? Eu acho que é um olhar que a instituição como um todo faz, isso é cultural nossa, a nossa proposta de ensino. Para deixar a criançada ainda mais feliz, um lanche não poderia faltar. E é claro que depois do cachorro quente e do suco, foi hora de escovar os dentes. É por isso que tem conhecimento, né? Tem cidadania e tem, acima de tudo, saúde. Pessoal, é um ensino mais uma vez pronto para mostrar o quanto ele pode e consegue mudar a sociedade. E por falar nisso, né? Tem inscrição ao vestibular de inverno da UFN à espera de quem quer entrar para a faculdade. Escolhe o curso e vem estudar na UFN. O Márcio Santos, nosso diretor de imagem, está colocando na tela cheia para você aí, ó. Candidatos ao curso de medicina pagam a inscrição de R$ 210 até 31 de maio pelo ufn.edu.br. Entra lá, faz a inscrição agora. Prova em 10 de junho com 50 questões, mais a redação da 1h30 às 5h30 da tarde, dia que, aliás, a UFN TV vai estar fazendo a cobertura do vestibular de inverno da Universidade Franciscana. Agora, os outros cursos que estão sendo oferecidos são mais de 30 cursos, sejam eles presenciais, semipresenciais e também EAD. A inscrição, R$ 55,00, também faz até 31 de maio pelo ufn.edu.br. Mas aí é o candidato que escolhe a forma como ele vai ser avaliado, ó. Aproveitamento da nota de redação UFN em qualquer processo seletivo que ele tenha feito entre 19 e 21. Aproveitamento da nota da redação do Enem. Claro, escolhe lá o melhor ano, entre 2016 e 2021, a melhor nota da redação, e coloca lá para ser avaliada. E também a prova de redação online UFN. O candidato escolhe essa modalidade e vai fazer a prova nos dias 9 ou 10 de junho. Isso depende da graduação que ele escolher e também conforme a organização da Coordenadoria de Seleção e Ingresso aqui da Universidade Franciscana, tá bom, pessoal? Tem tempo ainda, né? Tem tempo ainda, mas esse tempo termina, assim como terminou o tempo do programa de hoje. O Universo Acadêmico volta na segunda-feira com mais informações da Universidade Franciscana. A nossa despedida hoje é compartilhada. Olha eles de novo aí, ó, o pessoal da produção do Universo Acadêmico dando um tchau para vocês e aparecendo aqui na tela do Universo Acadêmico. A gente deseja um bom fim de semana a todos, um grande abraço também. E agora, claro, vocês ficam com mais imagens do intervalo musical em homenagem aos 14 anos da UFN TV. Tchau!